E aí pessoal, nesse vídeo vamos desvendar os mistérios dos terranos de Khazalgar, uma raça antiga cujas origens remontam à própria criação de Azeroth, explorando sua origem e teorizando sua história enigmática. Temos que seguir os Éditos. A Maldição da Carne, um evento crucial na história de Azeroth, tem suas raízes nas maquinações do astuto Yogg-Saron Ilduar. Este deus antigo, em sua infindável busca pela liberdade, orquestrou uma série de eventos para escapar de sua prisão eterna. Sua estratégia começou com a corrupção do Guardião Loken, uma peça-chave em seu elaborado plano. Yogg-Saron, demonstrando uma paciência milenar, trabalhou meticulosamente para assumir o controle de seus carcereiros. Sua influência sutil se estendeu até a Forja das Vontades, um artefato de imenso poder criado pelos titãs. Manipulando Loken, o deus antigo o induziu a usar a Forja para criar mais titãs forjados. No entanto, o verdadeiro golpe de mestre de Yogg-Saron foi adicionar, sem o conhecimento de Loken, sua insidiosa Maldição da Carne à máquina, contaminando assim sua matriz de criação. Esta aflição, engenhosamente concebida, estava determinada a transformar os titãs forjados infectados em seres mortais de carne e osso. Yogg, em sua sabedoria perversa, sabia que essas criaturas agora vulneráveis seriam mais fáceis de manipular e, se necessário, eliminar. Entre as vítimas dessa transformação estavam raças como os Vrykul, Mogo, Mecagnomos e, é claro, os Terranos. Estes seres, outrora incorruptíveis guardiões de Azeroth, agora se viam suscetíveis às fraquezas da mortalidade. A ironia deste plano não passou despercebida. Ao dar carne a esses seres, Yogg-Saron não apenas os tornou mais vulneráveis à corrupção, mas precipitadamente criou seus maiores adversários. Os titãs, em toda sua sabedoria cósmica, nunca haviam concebido um meio de erradicar completamente os deuses antigos sem destruir o mundo e sua alma interior. Porém, seriam estes mesmos titãs forjados, agora corrompidos, que realizariam o impensável, livrar Azeroth da infecção dos deuses antigos. Este nível de corrupção, inicialmente considerado por Agallon, observador, como motivo suficiente para a purificação total do mundo, provando ser a chave para a salvação de Azeroth. As forças resultantes dessa transformação, unidas a outras, alienígenas, nativas e elementais, conseguiram o que os próprios criadores foram incapazes de fazer, expurgar do mundo a influência nefasta dos deuses antigos. Voltemos nossa atenção aos enigmáticos terranos de Khazalgar. Diferentemente de muitos outros afetados pela Maldição da Carne, estes seres ainda mantêm suas formas pétreas originais. No entanto, mesmo livres da transformação física, divisões profundas surgiram entre eles, evidenciando que nem toda mudança é visível aos olhos. A diretriz original dos titãs, outrora seguida sem questionamentos, não é mais unanimamente aceita. Esta evolução ideológica é belamente ilustrada na intrigante missão Lembre-se de Mim, Terrano, que oferece um vislumbre das complexidades emergentes nesta sociedade antes monolítica. Os titãs e seus guardiões, em sua infinita sabedoria, designaram os terranos para tarefas específicas na Ilha de Dorne. Sua função primordial era tripla: manter o duto central, vital para a integridade de Azeroth, zelar pela segurança mútua, criando uma sociedade coesa e resiliente, e realizar reparos quando necessário, garantindo a longevidade de suas estruturas e sistemas. Cada terrano era programado para cumprir uma função específica, seguindo éditos cuidadosamente elaborados pelos titãs. Na paisagem atual de Khazalgar, encontramos três facções distintas, cada uma representando uma interpretação única de seu propósito original. Os Jurados dos Éditos, estes terranos, permanecem firmemente vinculados aos Vigias Titânicos. Sua devoção inabalável os mantém próximos ao duto central, protegendo com fervor quase religioso. Para eles, questionar os Éditos é impensável, e veem os que se desviam como equivocados ou até mesmo perigosos. Os desvinculados, em contraste direto, este grupo se considera liberto dos juramentos ancestrais, originalmente encarregados de fornecer matérias-primas para a manutenção das cidades e máquinas. Eles gradualmente se afastaram dos Éditos dos Titãs, buscam agora uma existência mais alinhada com seus próprios ideais e percepções,
desafiando a noção de destino pré-determinado. Os mensageiros mecânicos, encontrados no misterioso fosso ressonante, esses terranos representam um meio-termo interessante. Embora não sejam mais guardiões rígidos dos costumes titânicos, ainda cumprem seus deveres com diligência. Sua evolução foi ditada pela necessidade para manter as grandes máquinas funcionando. Tiveram que adaptar seus métodos, demonstrando uma flexibilidade surpreendente em seres que sempre foram considerados imutáveis. A harmonia milenar dessa sociedade foi perturbada quando alguns terranos começaram a perceber o silêncio prolongado dos titãs. Este despertar levou à emergência dos desvinculados, que se afastaram não apenas geograficamente da capital, mas também ideologicamente das tradições estabelecidas. Essa cisão causou uma fenda profunda no modo de vida programado dos terranos, levando ao início de um processo de desligamento tanto físico quanto filosófico. Um aspecto intrigante da existência dos terranos é sua longevidade extraordinária, que depende intrinsecamente do arquivo, um repositório colossal onde depositam suas memórias acumuladas. Contudo, um evento misterioso ocorreu. A sincronia vital com a máquina do despertar, responsável por manter e acessar esse conhecimento acumulado, cessou inexplicavelmente. Essa falha tecnológica teve consequências profundas, impossibilitando a recuperação dessas lembranças preciosas. E com o passar dos milênios, as memórias pessoais dos terranos começaram a se desvanecer, limitados pelo espaço de armazenamento finito de seus cristais de memória individuais. Este processo de esquecimento gradual adiciona uma camada de tragédia à sua existência quase eterna, pois enfrentam a perspectiva de perder não apenas suas lembranças, mas potencialmente sua própria identidade. O ciclo de vida e morte dos terranos, se é que podemos chamá-lo assim, é um processo único. Quando um terrano entra em êxtase, seu equivalente à morte, sua gema de memória registra meticulosamente os momentos finais de sua existência consciente. Essas memórias, carregadas de experiências e conhecimentos acumulados, são então transferidas para o grande arquivo. Subsequentemente, seus corpos são recarregados e seus cérebros reiniciados na enigmática máquina do despertar, iniciando um novo ciclo de existência. Observando os terranos, notamos uma dualidade interessante em sua natureza. Por um lado, exibe uma eficiência robótica em suas funções designadas, reminiscente de outras criações dos Guardiões. Essa precisão mecânica em suas ações sugere uma programação profundamente enraizada. Por outro lado, especialmente entre os desvinculados, percebemos um anseio crescente por individualidade. À medida que se afastam dos éditos originais, estes terranos começam a construir suas próprias tradições e culturas, demonstrando uma evolução que transcende sua programação inicial. Essa dicotomia nos leva a questões filosóficas profundas. O que verdadeiramente define uma alma, um espírito, uma personalidade? Onde exatamente traçamos a linha entre servos robóticos, seguindo cegamente diretrizes programadas, e seres conscientes que almejam individualidade e cultura próprias? As tradições que honram a morte de amigos e entes queridos, eternamente armazenadas em suas memórias, não seriam indícios de uma consciência emergente? A preservação de Khazad-dûm ao longo das eras permanece um mistério intrigante. Desconhecemos se os terranos ativamente protegeram sua terra natal ou se ela sempre esteve oculta, aguardando ser descoberta. O relatório sugere que os titãs mantiveram algum nível de contato com suas criações terranas, abrindo a possibilidade inquietante de que a maldição da carne possa ter sido transmitida, mesmo que de forma sutil ou incompleta. Várias hipóteses surgem ao contemplarmos a situação única dos terranos de Khazad-dûm. Poderia a maldição da carne ser a razão subjacente do desejo de individualidade observado entre eles, manifestando-se não na transformação física, mas na evolução mental e emocional? Ou seria a influência direta de Azeroth, cuja proximidade pode ter não apenas os protegido da corrupção total, mas também catalisado uma forma única de desenvolvimento consciente? A proximidade dos terranos com o núcleo de Azeroth pode ter sido crucial em sua resistência contra forças corruptoras como os Nerubianos. Essa habilidade inata de permanecer incorruptível, mesmo diante de influências poderosas, pode vir a desempenhar um papel vital se a ameaça de Shalatat e as forças do caos se intensificarem no futuro. Alternativamente, poderíamos considerar que não foi a maldição da carne, mas a própria influência de Azeroth que lhes conferiu seu crescente senso de identidade. Talvez seu gradual afastamento dos éditos rígidos dos titãs seja parte de um plano maior,
ainda não compreendido, para proteger e nutrir Azeroth de maneiras que os próprios titãs não poderiam prever. Enquanto nos perdemos em especulações e teorias, só nos resta acompanhar com atenção o desenrolar dessa intrigante narrativa nas próximas expansões de WoW. A história dos Terranos de Khazad-dûm, com suas complexidades e mistérios, promete revelar segredos profundos não apenas sobre a natureza da criação dos titãs, mas também sobre o próprio tecido da realidade em Azeroth. À medida que desvendamos os mistérios dessa intrigante raça quitônica, podemos estar descobrindo pistas cruciais sobre o futuro de todo o mundo de Warcraft.